De matar! Vai conseguir! Aqui você não pode contra nós! Não te meto! Thank you.
acho que ouvi uma coisa. Este é meu Tem alguém rondando. Não escapa nunca. Pera. O intruso. Persegue ele. Chama isso de duelo? Não! Chama isso de perder o duelo, Glob! Bem aqui? Tá bom assim? Eu vou ficar bem aqui. Vamos depressa, ou ele perderá a cabeça. Bem tentador, nós. Segue os olhos dela e a fera não verá você chegando. Os caçadores estão fazendo nós passar vergonha de... Mataram alguém! Você ouviu isso? Nem um golpe. É a sua cabeça! Não. Temos uma execução recente há uma semana! Ele é meu! Seu porco! Vou pendurar sua cabeça na minha espada! Esse target é meu! Acho que alguém se mexeu. Vamos pendurar o cadáver dele em Narhost. Um inimigo digno. Saia da frente e me deixe matar ele. Não sou um soldado qualquer, nem pensar. Vou entregar seu cadáver ao meu mestre. Vamos te despedaçar. Cerquem ele! Sangue ao Senhor do Escuro! Deixe o carrasco vivo, pois nossa missão depende dele. Nani Pia de lá! Thank you.
ele matou... Guardião? Isso é que atrapalha a equipe, hein? Vá logo antes que eu mude de ideia. E o nosso acordo? Não tem mais acordo. Tá bom, então. Que eu achei que nós... Tá. Espera. Espera! Guardião! Olha isso. Quando o chefe souber da minha vitória, me tornará seu guarda-costas pessoal. E como é que isso me ajuda? Um guarda-costas traidor? Eu cuido de um dos chefes pra você e você cuida dos outros quatro sozinho. Depois nos encontramos no campo de treinamento, tá? Eu vou garantir que o chefe esteja lá quando você estiver pronto pra ele. O que me diz? Esse consegue manter a cabeça sobre os ombros desta vez. Tem razão. Bem, esse é o meu plano. Orcs. Esse Ratbag nos levou à cadeia de comando, apesar de seus defeitos. Ele tem dom para fracassar. Estão prontas. Hora de rascar o inimigo. Maldito Thor! Vai atrás dele! Maldito Caramba, meu microfone tá desligando. Não há por que reabrir velhas feridas. Essas aves parecem estar bem novo, alimentadas, mano. Por hoje.
Seus malditos! Ah, quando eu for chefe, essas aves vão comer suas tripas! Você viu isso? Pode me tirar daqui. Eu tô bem. Ai, não doeu nada. Agora eu sei o que está pensando, guardião. Isso não foi minha culpa. Eu vou lá dizer ao chefe que matei o guarda-costas dele. Ele se vira. É a mesma cara de verme que acabei de matar. Quer dizer, nós dois acabamos de matar. Gênios! Quais são as chances? Apenas garanta que vai aparecer para assumir o lugar do chefe morto. Ah, mas o chefe não tá morto. Eu ainda vou lá matá-lo. Ah, bom plano. Estarei logo atrás. Vai dar certo. Uma plataforma de treino. Vamos ver como os soldados do chefe se saem contra um inimigo de verdade. Bata em uma jaula e faça a fera sair. Se o Ratbag conseguir tomar o lugar do chefe, vai ser só uma questão de tempo até ele nos levar ao Mão Negra. Ratbag matou o Gorlock e o Kazar. Como é que isso é possível? Eles eram tudo, Uruk poderoso. Não acredito em tu. A morte do Gorlock foi uma coisa, mas o carrasco também? Eu rasgo minha mão. Ratbag é guerreiro que preste. O Ratbag fez picadinhos nos capitão. Talvez ele seja mesmo Uruk e Turo. O chefe ficou muito fundo com a morte do irmão. A dor do meu irmão irá ecoar em você. Guerreiro para guerreiro, tão cansado. A cara dessa desgrama. Finalmente, Ratbag é o chefe! Ratbag!
Guardião, conseguimos! Agora honremos o nosso acordo. Ai. Não se preocupe. O chefe Redbag vai garantir que ninguém queira atrapalhar seus planos sujos. Ótimo. Mas Redbag não pode falar pelos outros chefes. Eu não me preocuparia com eles. A mim presta a sua... preciso de algo mais afiado. Esse aqui não tem torre, não? Achei! É o guardião! Tu vai morrer! Preciso de reforço aqui! Como aquela assanhada? Tem tanto deles que nem vai fazer falta se tu tá mesmo a fim de torturar um bocado. Pode ser, mas cansa berrar com eles todos e tá sempre de olho pra não darem problema. Eles ficam tudo juntinho. Viu sobre esse capitão que pegou fogo? Mentira ou é trapaça de espectro? A chave? Pera, lá! É o Tark!
Meu amigo. Você escutou isso? Não, eu não vi. Mano, eu não vi, cara. Eu achei que era humano, velho. Meu Deus, cara. Ia ser muito mais fácil com mais grog. Grog? Tu quer mais grog? Mas não fez nada pra merecer. Se eu devesse um tanto, até que ia querer fazer umas coisas. Nosso capitão pelas costas. Era um Shurak inútil. Foi aquilo. Parece que andaram matando o Uruk.
acho nada aqui. A gente acha outra coisa que matar. Não esquenta. Por favor, me ajude a resgatar meu irmão. Ele é teimoso demais para trabalhar para esses Uruks. Obrigado. Pelo do chefe! Ratinhos saborosos, onde estão escondidos? Profane mais um corpo e seu cadáver vai se juntar a eles. Mostre-me outro tesouro dos seus sonhos. Sim. Mas prova nosso valor, mestre brilhante. Nos prova ser amigos. Leve-nos até lá. Seguir nós, mestre brilhante, para os tesouros nas vagas. Na última que nós passou aqui, nenhum orc. Ele se espalha como veneno. Guimo foi lento, mas eu não sou. Malvados acima, mata eles. Logo mais durão que o Mordor já viu. Deu pena quem estiver do lado. Mestre brilhante, leva nós até o precioso. Nos mostra e ele recompensa nós. Aliados bem ali. Os costados, mestre brilhante, o grande, de cheiro doce, doce como peixe. Mas vem sujo, guardião, sujo lambão. Guardião feio, fraco e fedorento. Machuca nós, rouba nós, como bolseiro, como bolseiro. Ele mostra pra nós e nós pega ele. Ele mostra pra nós e nós rouba ele. Não, não. Então nós tira dele, nós tira dele. O fio mais afiado. Mas não machuca, não machuca. Afiado suave, mostra pra nós, mestre brilhante. Seu amigo é muito bom em nos colocar em perigo. Saber sobre meu passado vale qualquer prova.
O que pega é tomar de quindama na cara. Oferecem respostas, só mais perguntas. Não são apenas meros sonhos. A cada visão, meu poder se torna mais forte. O mestre cuida de nós. Guardião, tem que ir agora. Aqui é muito perigoso. Mas espere ele na torre antiga. Como é que eu sei que esse trem tá pronto ou não tá? Esse pequenino Golo irá nos trair para o Mão Negra na primeira chance que tiver. Ele não tem nenhum apreço pelo Senhor do Escuro, mas tal criatura tem um papel no destino da Terra-média. Posso sentir. Barril de grog é meio escravo. Você não tem peito pra falar pro capitão, o mentiroso cara dura que o Grog é. Qual é a última dele? Quando o combo estiver carregado, merda.
ganhei dele na raça. Tem alguém espreitando. Olha, o guardião. Atrás dele. Tá lá na ponte. Ataque de fogo. E aí, cadê? Ou seu amigo é um mentiroso ou um covarde? Quem sabe era você ameaçando a vida dele. Nós vamos encontrar seu precioso tesouro. O vermezinho não está aqui. A águia caça sua presa das alturas. Faremos o mesmo. Não, tá pronto. Não sei se isso aqui salva. Você que sabe. Eu vou salvar aqui então. Tá. Galerinha. Sair e depois não continua.